Nesta terça especial, para Marsha Mason, poluição é crime e deve ser punido. Tudo que eu quero é a verdade, só isso. Construir uma escola em cima de um lixo químico. Uma dona de casa na luta por seus direitos. O que, que eu faço? Continuo aqui enquanto meus filhos estão envenenados? Acho que devemos nos organizar e fazer pressão sobre eles. O pó da China. Cartaz desta terça especial.